Segundo dados da Organização Mundial de Saúde, mais de 350 milhões de pessoas sofrem de depressão no mundo. Somente no Brasil são mais de 11 milhões e 500 mil registros da doença. E os números estão aumentando. Na última década, o percentual de pessoas que vivem com depressão subiu 18%. A Organização Mundial de Saúde define a depressão como um transtorno mental, caracterizado por tristeza, perda de interesse, ausência de prazer, oscilações entre sentimentos de culpa e baixa autoestima, além de distúrbios do sono ou do apetite. Também há a sensação de cansaço e falta de concentração. A depressão pode ser de longa duração ou recorrente e, na sua forma mais grave, pode levar ao suicídio. As causas e consequências da depressão foram debatidas durante uma audiência pública realizada pela Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa. A psicóloga Anita Bacelar, que trabalha no atendimento a pessoas com a doença, confirmou o aumento no número de casos e apontou os motivos. Nós vamos se sentindo fracos, pessimistas, achando que não vamos dar conta. Pedimos para o mundo resolver as coisas para a gente, o mundo não dá conta de resolver. Então a tendência é que a gente vá se sentindo sem saída, fragilizada, pessimista e com isso precisamos de resgatar forças. Um dos coordenadores do Centro de Valorização da Vida, José Vilela, participou da audiência pública. Segundo ele, muitas pessoas com depressão procuram ajuda no CVV. Pessoas com depressão, sem sentido da vida, desanimada, desesperançada, isso tem sido muito comum. E também muito na juventude, né? Meninos, jovens, meninas com ideias suicidas. Durante a audiência pública, os participantes também apontaram o que precisa ser feito para ajudar no controle do número de casos de depressão. Podemos desenvolver serviços, atividades que dê espaço para as pessoas que estão vivendo episódios de depressivo poderem falar sobre isso. A fala é o primeiro passo para que elas possam encontrar novas saídas, resgatarem o processo de esperança e de confiança em si mesmo. Vice-presidente da Comissão de Saúde, o deputado Antônio Aguiar, do PMDB, foi o proponente da audiência pública. A proposta era que o governo estadual se interesse mais pelo diagnóstico da depressão. Faz com que os psiquiatras, as psicólogas, tenham mais condições de atender o doente com depressão, para que esses psicólogos e os psiquiatras possam fazer o diagnóstico, porque não adianta tratar só, tem que saber o porquê. Muitas vezes há uma confusão entre depressão e outras doenças. Então nós temos que separar isso. É por isso que nós temos que dar condições aos profissionais para exercerem na plenitude a sua profissão.